Olá pessoal, aqui quem fala é o Paulão, professor de Geografia do Ângulo de Três Lagoas. Hoje eu estou aqui para dar algumas dicas para vocês que vão prestar o Enem nesse ano de 2021. Bom, nós estamos vivendo 2 anos aí praticamente atípicos, né? Muito conturbados em vários sentidos, e eu gostaria de chamar a atenção para vocês acerca de alguns temas que podem ser abordados de forma mais incisiva no Enem. O primeiro que eu gostaria de trazer para vocês está relacionado à questão ambiental, né? Ela nunca foi tão cara à nossa civilização, né? E eu acho que no atual momento faz sentido a gente falar desse tipo de assunto. Primeiro, das transformações climáticas, alteração nos regimes de chuva, desertificação, aumento do nível dos oceanos, né? As secas que têm sido cada vez mais severas em um curto espaço de tempo, né? Os eventos climáticos relacionados aos rabubes, que são essas nuvens de poeira que atingiram a região centro-sul do Brasil nos últimos anos. Ligado a esse tema do assunto da temática ambiental, eu acho interessante também que vocês leiam mais sobre a questão energética, porque a temática ambiental tem impactado de forma significativa a matriz energética brasileira. E isso, claro, tem encarecido demais, né, a produção desse bem, que é fundamental não só para o setor produtivo, mas também para a população em geral. Vale lembrar que o Brasil, ele depende da energia hidrelétrica, cerca de 65% da eletricidade é produzido por elas, e elas são mais impactadas pela estiagem. Então, o setor elétrico brasileiro, a questão energética também é muito importante para ser abordada nesse ano. Outro ponto que eu gostaria de ressaltar com vocês, mas no âmbito global, é a questão da própria pandemia, né? Ler mais, observar mais os assuntos relacionados à geografia da saúde, né? Como a globalização favoreceu a expansão desse tipo de vírus, né? E também de outras doenças, a disseminação pelos sistemas de transporte, pelo intercâmbio mais intenso que é proporcionado, né, pela própria globalização, e como que a globalização também influencia, né, nas correntes migratórias. Vale lembrar que a gente vive a pior, né, crise migratória desde a Segunda Guerra Mundial. Bom, eu acredito que vocês vão se dedicar sobre esses assuntos e que, chegando a hora, vão saber o que fazer lá na prova. Tenham calma, façam com tranquilidade, que pode ter certeza que vai dar um bom resultado para vocês. Até a próxima, beijo a todos, valeu! Olá moçada, o Enem está chegando, você está preocupado, mas calma aí, você não devia ficar preocupado. Você está preparado e você vai ter um bom desempenho. Eu sou o Diogo, professor de redação aqui do Ângulo Três Lagoas. E eu queria falar rapidamente aí algumas peculiaridades da prova de redação para vocês. Primeiro, a prova de redação do Enem era uma prova tradicional, de dissertação argumentativa, e que traz sempre um tema, uma problemática fechada de um eixo geralmente social. Então, os temas que o Enem vem cobrando, nós não temos como saber qual vai ser o tema desse ano. Isso seria um exercício de futurologia, então seria melhor procurar aí uma cartomante, né, para saber qual é o tema. O importante é que você saiba qual é esse viés temático. O Enem sempre trabalha com eixo social. Ele vai levantar uma problemática social, um problema na sociedade brasileira. Você pode perceber nas últimas provas que você vai ver isso. Na sociedade brasileira, no Brasil, essa expressão limitadora sempre está ali na frase comando. Então, o que você tem que fazer? Ler com muita atenção a frase comando. Pegue a frase comando e analise. Primeiro, qual é a palavra-chave? A palavra-chave é aquela palavra que vai nortear toda a escrita do texto. Depois você tem o tema, ainda dentro do comando. E por final, a expressão limitadora. Analisando o comando de redação, aí sim você vai partir para a coletânea e ler atentamente cada texto. Geralmente eles nos oferecem 4 textos, sejam eles textos verbais, textos não verbais ou textos sincréticos. Analise cada texto e procure perceber por que aquele texto está na coletânea. O que o organizador da prova quis que você pensasse? O que ele está querendo dizer com aquele texto colocado ali para vocês? E faça o seu projeto de texto.
projeto de texto é fundamental para que você tenha um texto organizado, para que você tenha um texto coerente. Eu tenho certeza que você está preparado. E estamos aqui, nós do Ângulo Três Lagoas, torcendo por você, para que você consiga aí uma redação nota mil nesse Enem. Um grande beijo para todos vocês e boa sorte.